Você sabe qual o jogador que mais fez gol na história com o pé esquerdo? Vai ficar sabendo agora. Antes, só vou pedir para você dar aquela moral, se inscrever no canal e seguir a gente nas redes sociais, porque tem conteúdo sobre futebol todos os dias. Para você, quem é o jogador que mais fez gol com o pé esquerdo? E aqui tá a lista completa. E sim, ele, Lionel Messi, é o jogador que mais fez gol em toda a história com o pé esquerdo. São 581 gols. E o segundo maior, pasmem, é o brasileiro Hulk, com 219 gols, seguido por Mohamed Salah, Podolski e Antony Griezmann. E aqui é a lista completa. Aparece até um tal de Cristiano Ronaldo nessa lista com 126 gols.